Aí galera, voltei pro canal aqui depois de um tempão aí, uma semana mais ou menos eu acho. E eu tô trazendo minha Airsoft, chegou. Ela acabou de chegar, só que eu tive que tirar a embalagem dela, né, as coisas, e testei uns tirinhos nela. Eu já vi, agora deixa eu tirar a travesseira daqui, bora ver, né. Então galera, pelo que eu vi, eu acho que eu ganhei esse daqui da loja, ou de Davi Cruz na Airsoft, porque eu não lembro de ter pedido isso daqui. Então eu acho que eu ganhei de brinde da loja, bem específico. Daí vem isso, né, a caixinha. Aqui o manualzinho que é sempre, vamos ler, né, garantia, tudo, tal. Esse negocinho eu não entendi, mas... E aqui eu já soltei as bolinhas, como vocês podem ver, ó. Deixa eu gravar aqui pra vocês. Aqui, já soltei, porque eu tinha que dar uns testes, né. Eu testei. Aqui eu achei que vem 100 bolinhas amarelas. E aqui vem 2.000 da bolinha branca. Ó. Zicona, mano. Zica de filé, velho. Ela é de plástico, toda de plástico. Aqui tudo grudado no cano aqui. Se carrega, mano. E ó o disparo seco, velho. Foda, né, tio? Vamos carregar aqui. Carregar, velho. Ah, tô zoando. Ó, aqui, ó o HD. Não sei, o pente, né? O pente dela. Eu acho que ele é também de plástico, né? Colocando aqui. Aqui o botãozinho do pente, que solta o pente. É que geralmente o pente, quando tá sem bolinha, ele não cai assim do nada. Só que tá... Essa Airsoft aqui enche muito a mão, velho. Enche, ó. E ela quiser puxando coisa. É boa pra quem, tipo, pro iniciante, né? Aqui a caixinha dela, vem. E chegou durante 4 dias. 4 dias. Eu acho que ela é uma Airsoft, tio. Não tem que falar, velho. É uma Airsoft boa, mano. Toda de plástico pra alguém que quer ser iniciante. Uma guerrinha de Airsoft. Ela é boa, só que a única coisa ruim dela é que ela amola, né? Ela é a mola. Você vai carrega, depois tem que carregar de novo. Isso já é uma coisa ruim. E falando outra vez do pente, cabe 12 bolinhas aqui no pente. Você vai colocando 12 bolinhas. 12. E essas bolinhas aqui amarelas, você vê, parece que são bem menos... Não são tão fortes igual as brancas. Porque parece que as brancas doem mais. Eu não sei. Só que eu só sei que é zica filé, velho. Filé, mano. A mira dela, tio. Cata aqui, ó. E vem pra cá. É uma mira bem filé, tio. Filé, velho. Eu quero que você leia o manual sim, porque pode ter alguma coisa que você tenha no seu interesse, alguma coisa assim também. E lembrando aqui no manual, não pode, a bolinha não pode estar rachada, quebrada, muito menos, e com os furinhos. Não use bolinhas com as, tipo, com as partes dela danificadas, né, o que eu tô falando aqui. Tem um bico que é de uma metralhadora clássica, se vocês podem ver aqui, ó. Vocês dão um zoom. Aqui é o manualzinho de instruções, como usar. Aqui vem um tipo de outro manual. Dá uma olhada pra vocês. E o site que eu comprei foi o Venture Shopping. Um site bem zica, filé, velho. Venture Shopping. E aqui tá falando como usar, ó. Deixa eu ver. Nunca apontar para você mesmo para outras pessoas, né? E é para maiores de 18 anos. Por isso que essa arma aqui, quando tiver pessoas assim, que eu for descer no condomínio brincar com ela, eu vou descer com o pente vazio. Eu só vou usar ela assim, porque quando eu for usar, pra gravar tag, vídeo, atirando com as bolinhas, mas pode ser brincar, eu desço sem bolinha. Porque é bem perigoso, dói bastante, velho. Só que então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Mas antes disso, né, eu vou trazer uma demonstração de como que é o tiro dela. Se é foda pra caralho. Eu acho que ele é forte, tio, ele é forte. Eu queria que alguém tirasse em mim pra ver, mas
servidor. Se chegar a 40 inscritos, esse canal, não importa quando, velho. Quando chegar a 40 inscritos, 50, vai, 50. Quando chegar a 50 inscritos no canal, velho, vou pegar os 12 tiros e pau, pau. Sim, descarregar em mim. Então eu espero que vocês tenham gostado e que deixe o like por causa do Airsoft, por causa das BBC. E é nóis. É nóis, galera.